Esse é o Mundo em Revolução e nós vamos falar agora sobre a situação em Israel, hoje dia 20 de abril de 2024, meio-dia aqui no Rio de Janeiro, 6 horas da tarde lá em Jerusalém, no momento que eu gravo esse vídeo. E bom, tivemos algumas operações aqui na faixa de Gaza, aqui na Cisjordânia, aqui inclusive um terrorista foi eliminado aqui na Cisjordânia, também aqui no sul do Líbano tivemos operações, mas na verdade o que chamou a atenção de ontem para hoje. Foi um ataque contra uma base de uma milícia aqui em Bagdá, né? Aqui no Iraque. É uma milícia que é apoiada pelo Irã, mas tem ligações com o exército iraquiano. Tá? É, é, é considerada uma, uma unidade do exército iraquiano, mas que é ligada ao Irã, recebe financiamento do Irã e realiza atos terroristas. A grande questão é: uma unidade dessa, dessa desse movimento né, foi destruído completamente. Não se sabe se foram os americanos que estão lá no Iraque, se foram os israelenses que estão lá no Iraque ou se foi um acidente. Pode ter sido um acidente também, mas um negócio muito grande realmente, né? Vamos falar sobre esses e outros assuntos em detalhes. Essas notícias foram sugeridas por Rombo Programado para Taxar, as minas realmente são um problema, e várias outras pessoas. Obrigado ao pessoal que sugeriu notícias lá no nosso site, no wrevolving.com. E obrigado a você que está assistindo ao nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. né? Pois bem, continuam as operações israelenses aqui na faixa de Gaza, a preparação para chegar a Rafah. Né? Tem aqui vários ataques que foram feitos em Beit Hanum e também ali na, na região uh, central de Gaza, onde os israelenses continuam fazendo operações aqui, mas nada em solo novamente. tá Em solo, o Israel continua ocupando essa área aqui fronteiriça e essa passagem aqui, que é uma passagem conhecida, essa, essa região aqui, que é bem, é bem normal o Israel manter a ocupação aqui. Né? Isso tudo, como a gente viu no vídeo de ontem, em preparação para a ação em Rafah que deve acontecer em algum momento. Né? Mas Israel também fez operações aqui em Tucarme, eh, visando células terroristas nessa região aqui, Tucarme fica aqui eh, na na Cisjordânia, nessa região aqui, e de fato fez uma operação com sucesso que eliminou um comandante da jirada islâmica. Né? Eh, as forças israelenses na Cisjordânia eliminaram o rapaz aqui, que é mais um terrorista que atua a, a jirada islâmica, é, a a palestina, é, islâmica jihad, ou seja, jihad islâmica palestina, atua tanto na Cisjordânia quanto na faixa de Gaza. Na faixa de Gaza são um grupo particularmente rebelde, mas o comandante estava na Cisjordânia e foi eliminado. Né? Também ali no sul do Líbano, o Israel fez vários ataques contra posições do Hezbollah e operativos do Hezbollah foram eliminados ali. É, esse daqui já chega ao número 285 terrorista do, Hez, do Hezbollah eliminado nessa região aqui é, é, do sul do Líbano. Né? O Instituto Precioso da Guerra é, não traz nenhuma grande novidade aqui. É, é, a gente tem uma informação interessante sobre o alvo que Israel teve lá no ataque contra o Irã. Né? Vocês lembram, ontem, dia 19, na parte da manhã, na madrugada, na verdade, é, Israel fez um ataque contra Isfahan, no Irã, e é, parece que agora a gente tem informação do que exatamente foi atingido seria um radar de é, bastante avançado que teria ali na região que teria sido atingido por Israel que teria sido eliminado por Israel segundo isso daqui né é, é, segundo estão dizendo aqui que foi o ataque realizado e as coisas destruídas aqui segundo estão dizendo é um ataque foi um ataque com sucesso né? mas foi um ataque bem limitado Israel visou apenas este radar especificamente, até para evitar uma retaliação uh, uh, iraniana. Né? Como diz aqui o analista militar, fontes militares americanas, os israelenses acertaram exatamente o que eles queriam acertar. Ou seja, a importância disso aqui deve ser realmente muito grande, mas foi um alvo que não chamou atenção, no final das contas. É, mas o que chamou atenção ontem na verdade né, o grande evento de ontem foi um grande ataque na região de Babilônia e Bagdá é, nos quartéis generais da é, força popular de mobilização essa força popular de mobilização é uma parte do exército iraquiano mas que na verdade atua como uma milícia trazida pelo, financiada pelo Irã né? O Irã, vocês sabem, tem um programa que financia várias milícias, vários grupos terroristas em vários lugares do mundo, particularmente na Síria, eh, na Palestina e no Iraque, e, e, e no Líbano também, né? e uh, esse é mais um desses, desses casos. Né? É uma coisa curiosa porque essa força popular de mobilização é considerada também parte do exército iraquiano. Tá? Então, é, realmente é confuso, mas é, é isso daí. Eles têm financiamento do Irã. E uh, o quartel-general deles foi atingido, parece que explodiu aqui. Vamos ouvir essa, esse caso aqui. Parece uma explosão muito grande, mas você pode ver alguma coisa já estava pegando fogo e de repente explodiu. Não dá para descartar nesse caso ser um acidente, tá? Ser alguma coisa que pegou fogo ali, ó? Porque isso daqui, ó. Outra grande explosão reportada ali na região de, da Babilônia, é, no centro do Iraque, e estão dizendo que teve várias explosões é, é, e que seria devido a ataques aéreos ou mísseis, né? mas vamos ver aqui. Aqui só dá para ver um grande incêndio, não dá para ver nenhum míssil, nenhum drone atingindo. Outra, é, é, outra imagem dessa coisa também dá para ver um monte de coisa pegando fogo aqui mas não dá para saber exatamente o que, que foi né é, seria uma, uma, um outro quartel dessa mesma PMF lá da é, força popular de mobilização do Iraque que também teria sido atingida né aqui é, é, as milícias foram evacuadas para as bases antes dos ataques não tem informações sobre é, mortes e feridos Nesse caso né mais uma vez dá para ver só o um incêndio dá para ver vários rastros aqui de munição esse aqui pode ser munição que saiu do próprio, do próprio depósito né subindo né enfim o, o fato é o quartel general do movimento Babilônia também considerado também chamado de é, 50ª brigada das forças de mobilização popular sofreu danos significativos então foi uma, um lugar só lá na, no Iraque que sofreu danos significativos né é, segundo o, um, um blogger militar aqui isso teria sido atingido por for, pela força aérea americana que teria atacado essa região na é, Kaslu, é, é, justamente é onde fica esse essa essa base militar é essa base militar aqui que teria sofrido grandes danos né uma, uma base militar da força popular de mobilização iraquiana que é mantida pelo Irã é uma milícia financiada pelo Irã né é, uma, uma outra coisa que o pessoal tem que entender é o seguinte o Iraque ele tem tanto sunita quanto xiita então tem um bocado da população do Iraque que é simpático ao Irã que é xiita, né? É, não estou dizendo que tem alguma coisa a ver isso daqui, mas pode indicar, né? Olha só, é, for, fontes iranianas estão dizendo que a culpa é do, de ataques americanos. Agora, o CENTCOM, que é o comando central americano, fala que não fez nenhum ataque no Iraque essa noite. Então, não teriam sido eles, né? E é, oficiais americanos dizem que a explosão na base é, do uh, da, da força Popular é, é, força de mobilização popular do Iraque teria sido causado por um ataque israelense. Então não seriam os americanos, os iranianos estão dizendo que foram os americanos, os americanos estão dizendo que foi Israel. Né? Israel diz que não, não fala nada. É, no final das contas, tanto os americanos quanto Israel negam envolvimento neste ataque contra uma base, uma milícia pró-Irã, ao sul de Bagdá, ali, né, foi muita explosão no local, um depósito de armas foi alvejado, muita coisa explodiu, mas ninguém sabe quem causou isso daí. Então, de novo, pode ter sido Israel e Israel tá negando? Lógico que pode. Pode ter sido os americanos eles estarem negando também? Também pode, né, ninguém, isso aí é muito comum, numa guerra não tem esse papo de ter que falar a verdade, não, né, é, a, a, Pode ter sido um acidente? Pode ter sido um acidente também, pode não ter sido ninguém, a coisa explodiu, é, é, né? é uma possibilidade. Né? O fato é, não se sabe quem causou essa explosão até este momento. Né? E essas forças de mobilização populares do Iraque disse que atingiram uma base aérea israelense com drones para se vingar. Segundo eles estão dizendo, foi essa base israelense que fica aqui no sul é a base de Óvida ela fica em algum lugar aqui no sul eu não sei se é isso daqui ó não sei eu, não, eu só tenho em, em caracteres hebraicos eu não vou saber ler isso daqui mas é em algum lugar aqui no sul de Israel que tem essa base óvida é, será que é essa outra aqui vamos ver aqui ó é, só tem o um nome em, é, em hebraico eu não vou conseguir ler mas enfim é, é, eles teriam atingido essa base mas os israelenses dizem que não teve nada atingido não enfim, não sabemos quem foi que causou esse caos todo ali no Iraque e pode ter sido um acidente, pode ter sido, não ter sido ataque ninguém, ninguém causou isso. né Bom, por falar em coisas malucas que aconteceram ontem, esse rapaz aqui, é, ele é, tacou fogo nele mesmo na frente do lugar onde o Trump está sendo julgado lá. O nome dele é Max Azarello e ele infelizmente morreu, veio a falecer. Ele botou fogo em si próprio para denunciar que existe uma conspiração mundial, um grande esquema Ponzi com criptomoedas, que vai destruir a economia mundial e coisa e tal. E como era de se esperar, ele é a favor do Hamas e contra Israel. Né? É, sempre são os malucos que falam essas coisas. Não tem jeito, né? assim ah, e ele não era a favor do Trump, não, tá? Ele estava ele lá para chamar atenção, porque o julgamento do Trump é coisa. Ele é apoiador do Bernie Sanders. É, é lógico que seria, né? Enfim, uma notícia boa para terminar o vídeo: a garota beduína que foi severamente ferida no ataque iraniano, né? lembra quando o Irã fez um ataque a Israel alguns dias atrás? Não conseguiu causar nenhum grande dano nem matar ninguém, mas causou um ferimento. Causou uma menina de 5 anos que foi severamente ferida por fragmentos dos mísseis lançados por Israel e felizmente ela está conseguindo respirar sozinha, a situação dela melhorou. Então acredita-se que ela vai sobreviver ao final, ela ainda corre risco, mas acredita-se que ela vai sobreviver, felizmente. Boa notícia, né? Obrigado por assistir o vídeo até o final. Se gostou do conteúdo, não esqueça de deixar o seu like, isso ajuda o canal a crescer e a chegar para mais gente. Se não gostou, deixe o dislike e explique nos comentários como podemos melhorar. Comente também sugestões de temas que podemos trazer por aqui. Comentários insultuosos ou defendendo ditaduras e criminosos de guerra serão sumariamente bloqueados. Agradeço a compreensão. Se ainda não é inscrito no canal, considere se inscrever clicando no botão Inscrever-se abaixo e marcando a campainha para todos os avisos. Se quiser ajudar o canal, veja no nosso site como você pode fazer isso.